elas brincar no zoom, Sr. Paulo. Eu puxo o zoom pertinho. Ah. Ixi, até gostoso de brincar aqui, de filmar, hein? Aí, ó. É, o celular conecta com o gimbal, entendeu? Todos os comandos do celular no gimbal. Aqui, ó, esse monte de botão aqui, ó, se controla tudo no celular. Mexendo isso aqui, Sr. Paulo, não sei mexer nesse trem ainda não. Ó, eu já acabei de descobrir um trem aqui, ó. Na hora de voltar o zoom, se eu der só um toquinho, ele volta de uma vez. Agora, se eu segurar, ele volta gradativamente, sabe?
Quando puxa o zoom, a imagem não fica tão boa não, Sr. Paulo. Ela perde qualidade quando puxa o zoom, viu? Tá bem carregado nessa velha aqui, ó. Limão, hein, menino?